Conversas cruzadas aqui na TV Com. Hoje nós estamos discutindo a necessidade ou não de impor mais limites à internet, que a turma está exagerando, né? A questão do compartilhamento de fotos, de pornografia, pedofilia. Tem a questão das agressões, né? Tem o bullying, que é um negócio muito sério, muito pesado, né? Que acontece muito com crianças, adolescentes, né? No ambiente escolar, onde a questão de pertencimento de um grupo, de aceitação, isso é super importante para a formação daquela criança, né? Isso é um negócio que pesa muito, né? Que é, para aquela criança passa a ser a coisa mais importante do mundo, né? É, a questão do bullying, avançamos? Ou estamos na mesma linha? Estamos na mesma linha. As tecnologias, a facilidade de operar, permitem que você rapidamente saque um telefone do bolso e filme uma briga, uma ofensa, ou faça uma foto num momento estranho que a pessoa fica mal naquela foto e você divulga para a escola inteira. Então, o bullying é realmente foi amplificado pelo uso das redes sociais, das tecnologias de conexão, de modo geral. É por isso que eu acredito que as escolas precisam sim passar informação de como utilizar, como se portar na internet, especialmente naquele ambiente coletivo. É, o bom mesmo é que os estudantes não usem telefone dentro de sala de aula nas escolas, mas é um outro grande problema, né? Eu sei porque a minha mãe é professora, eu dei para ela um bloqueador de sinal de celular. Existe isso para fácil de conseguir, porque estou precisando disso lá na minha sala de aula. Não, um amigo trouxe numa viagem sem mãe, testa aí para ver se acontece, ela não tocou a aula inteira, você devolve. Foi só um teste de conceito. Não parece um negócio tão óbvio, né? Por que se permite o uso de celular e redes sociais durante a sala de aula? Não se permite, os alunos insistem em utilizar e cria um grande conflito, um grande impasse. Nós podemos, por exemplo... É uma falta de respeito com o professor, falta de já respeito. Começa por aí, né? E tira um pouco de contexto também, né? Universitários, não tem idade. Imagina você um aluno que filma um professor reprimindo um colega de sala. E compartilha. O que antecedeu essa reprimenda, você nunca vai ficar sabendo. Então, isso também pode tirar de contexto. Agora, você tem muito cuidado com isso. Bom, hoje, aqui nessa mesa, todo mundo tem mais de 30, 40, por aí nessa faixa, né? Pô, bons tempos, eu tive um professor de história, fantástico, escritor. Uma vez chegou um colega com um bonezinho, ele disse, tira o boné. Hoje faz isso, o cara é acusado de dano moral, o professor é expulso da sala de aula. Ele chegou, tira o boné que ele achou. O professor na hora que achou ele falar, que já falta. Vai levantar uns quatro e uns quatro filmando. E agora, qual vai ser a resposta? Pode repetir, por favor, que não pegou, que não deu tempo de ligar. Quer dizer, ele achou que, pode estar certo, errado, mas, assim, achou que era um desrespeito na sala de aula. Mas Renato, assim, hoje, meu Deus. Eu tenho experiência com alunos da faculdade e de pós-graduação também. Em alguns momentos, eu digo assim, até existe um poder ali que você poderia deixar rolar na sala de aula. Por exemplo, quando eu às vezes estou ministrando aula de mídias digitais, às vezes é um complemento, às vezes o aluno ele tem acesso à internet, às vezes fala um assunto, ele vai rebater ali, ele vai buscar aquilo que se falou, naquele exato momento ele já está pesquisando para saber se o que se falou realmente está rolando. Sim. Não. 10%. Acontece. Mas os outros, sei lá, 90% talvez, eles estão no Facebook comentando e tal. O que eu digo para eles, assim, a gente tem um papel, obviamente, de moderar isso, tentar, mas não tem como se bloquear 100%, não existe. Então eu deixo na mão deles, falo assim, ó, se você está pagando, tá pagando, caso, tá pagando para vir aqui, para ficar acessando o Facebook, tem acesso à internet mais barato que esse aqui. Essa escolar básica, você tem um problema maior, que o professor precisa impor autoridade em sala de aula, como sempre o fez, e agora ele está com receio daquilo que possa acontecer e viesse ser divulgado, claro. Da forma como ele agiu. Então, essa relação entre as pessoas precisa melhorar. O cidadão, de forma geral, criança ou adulto, não importa, tem que entender como funciona a internet, o momento apropriado, às vezes não convém utilizar, nós precisamos perceber isso também. E a escola é um grande acho que é um grande auxílio nessa construção de uma nova cultura. Sim, em países, digamos assim, com um histórico de debates de cultura mais antigos, democracia mais antiga, eles utilizam o secret sem grandes ofensas, casos existem, mas não é tanto assim. Por que que no Brasil isso acontece com maior ênfase? Será que nós não precisamos também evoluir?
nós não precisamos repensar a forma como agimos também? Sim, sem dúvida. Com relação ao bullying, como a gente fala, como você está falando aí, o ponto inicial, principal, é a questão realmente da educação. Você tem realmente que continuar trabalhando com as crianças, com as pessoas, da mesma forma como sempre aconteceu, só que o problema da comunicação via mídia é muito mais rápido, né? E tem um outro aliado, que também é na questão da tecnologia. As escolas podem ter tecnologias que auxiliem a identificação de bullying nas mídias digitais. Ah, é? Tem isso? Sim, tem. Sim. O próprio monitoramento de mídias sociais, o acompanhamento dos perfis dos alunos. Então, há também, a própria tecnologia também pode ser utilizada para ajudar nesse ponto. É um ponto muito interessante. Eu tenho conhecimento de uma escola de São Paulo, filho de uma amiga, estuda, não vou citar aqui o nome da escola, mas enfim. E ele percebeu que uma pessoa do grupo do Facebook era um pouco estranho. Tinha lá uma foto, um nome diferente, ele não conhecia aquela pessoa. Ele descobriu, era monitora da escola que entrava nos grupos para saber como é que as crianças estavam conversando. E ele foi, né, com menos de 18 anos, foi muito rápido a perceber isso. E até comentou com poucos colegas, né, para ver como é que as pessoas se portavam. Aqueles colegas que souberam disso mudaram seu comportamento, mas os outros continuaram a publicar a informação. Ele não fazia, porque a mãe dele, uma colega nossa também, advogada, em direito digital, sabe se portar nas redes sociais, mas de maneira geral as pessoas não sabem. Não tem uma referência. Os pais que são mais antigos e não nasceram, não utilizam isso, não sabem ensinar. Então, não é que cabe à escola, mas a escola pode fornecer esse tipo de educação, de conhecimento. Um ponto muito interessante, Renato, que nós conversávamos anteriormente, é não se deixar registrar. Exatamente. A imagem da menina não vai vazar desnuda se ela não se deixar registrar. Sim, sim. Né? Então, no momento que ela... É a orientação do pai e da mãe, né? Exatamente. Essa conversa do pai, da mãe, o próprio da escola, tem que passar, olha, não se deixa registrar. Se o fizer com muito cuidado, para quem vai registrar e para quem você vai passar essa informação. Mas é muito difícil não se expor, né? A rede ela é feita para você se expor, né? Você tem ali, você percebe pela tua timeline, por exemplo, do Facebook, que talvez 70% das postagens são pessoas, às vezes, falando de si mesmo, coisas que aconteceram, né? O sushi que comeu, os amigos que foram no final de semana. Né? Então, assim, é a exposição natural que acontece. Eu acho que essa orientação básica de... não só de não se deixar se registrar, eu acho que é preciso a gente avançar, inclusive, no sentido de mostrar os caminhos, talvez, dentro da internet. Que hoje você... as pequenas armadilhas são sempre similares, né? Hoje você chove daqueles banners, por exemplo, de vídeos que te querem te indicar alguma coisa para ver, mas você precisa compartilhar, forçar você a compartilhar, porque já vai te fazer parte de uma rede... De compartilhamento já maior, que você vai ficar exposto também a alguns tipos de conteúdos ali, né? Okay. Então, é tudo feito de pequenas armadilhas a rede, okay, né? Para fechar, doutor, por gentileza. Nós podemos pensar também de outra forma. Os pais são responsáveis pelos filhos. E o prejuízo que o filho vier a causar, o patrimônio da família responde. Ah, talvez. Essa indenização vai sair do bolso da família. E um exemplo muito simples disso é o seguinte. Para fazer uma prova na internet, o melhor instrumento é a ata notarial de constatação de fato na internet. Em Florianópolis, nós temos a sorte de que essa ata, feita pelo menos dois cartórios da ilha sabem fazer muito bem, custa em média R$70. E por folhas extras, né, mais ou menos 10% desse preço, R$7. Em São Paulo, isso salta para R$ 308 e R$100 a folha extra. Eu acabei de voltar de Fortaleza, atendendo um cliente nesse caso, R$800 para fazer esse documento. E sem esse documento para constatar e dar uma prova certa de que aquele fato existiu no determinado momento e local digital, o processo não vai para frente, porque o ofensor pode tirar o conteúdo do ar. Ah, sim. Você sofreu a ofensa e não tem a prova. Entendi. Então a agilidade, né, o cuidado com a família, mas a agilidade da preparação de prova e o custo que isso tem, justifica sim ir atrás da informação. Então tem que pensar, você tem que se prevenir. Pessoal, obrigado pela atenção de todos hoje aqui conosco no Conversas Cruzadas na TV Com. Estamos colocando ponto final no programa, estaremos de volta amanhã às 10 da noite. Tchau, tchau.